Fala Maurício, Alabama. Maurício, Alabama. Richie, Alabama. Querido irmão, Alabama. Agora Alabama como Maurício, Alabama. É. Maurício, Alabama, guitarrista da Medieval Dragons, acabou de gravar um react. Galera, tá animal. Vou deixar o link aqui pra vocês. Clicou, vai direto pro YouTube. Corre lá que tá muito sinistro, vocês não vão se arrepender. Galera, finalmente ficou pronta, mano, a minha participação na Medieval Dragons, cara. Banda liderada ali pelo Theo Becker. Vocês não tem noção, cara, eu quero mostrar de antemão pra vocês essa música. E vou deixar, obviamente, o link do Spotify pra você curtir a música na íntegra. Ficou surreal.